Helder Nogueira, professor da escola pública, da rede pública e membro da direção da Central Única dos Trabalhadores no Ceará. Nós estamos aqui nesse momento fechando o cruzamento da Avenida da Universidade com o 13 de maio para dizer que Temer golpista precisa sair. Temer golpista precisa abrir mão do seu mandato de presidente da República e convocar eleições gerais, eleições diretas no Brasil. É uma multidão de estudantes, trabalhadores, centrais sindicais, professores e professoras, bancários, operários. Estamos juntos, a juventude, gritando: Michel Temer vai renunciar, eleições diretas já. Esse é o grito das frentes Brasil Popular, Frente Povo Sem Medo. E toda a sociedade está junto aqui. Fortaleza grita: fora Temer. O Ceará grita: fora Temer. É direta já. Vamos caminhar juntos, as centrais sindicais, a esquerda unificada, a sociedade brasileira como um todo, para dizer: fora Temer. Fora Temer e direta já. Domingo tem mais. Domingo nós vamos caminhar em todas as capitais do país. Em todos os estados do país, vamos juntos gritar direta já, dizer fora Temer, contra o golpe, contra os ataques aos direitos da classe trabalhadora. Fora Temer! Fora Temer! Esse é o grito da CUT, esse é o grito dos movimentos sociais, esse é o grito de toda a sociedade brasileira. Vamos juntos, fora Temer, contra o golpe. Essa multidão toda estará domingo mais uma vez nas ruas. São milhares e milhares de pessoas em Fortaleza, em todo o estado do Ceará e em todo o Brasil. Estamos juntos, esse é o recado da Central Única dos Trabalhadores no Ceará.